Mano, assim, eu tava jogando o Olong, né? Que é aquele jogo lá do japonesinho. E simplesmente não dá mais, entendeu? Eu cheguei num ponto ali no jogo que tá muito ruim, o FPS, a jogabilidade não tá funcionando. Então, assim, eu vou arquivar aquele jogo por enquanto, entendeu? Vou arquivar ele. E quando os caras me lançar atualizações que melhora a performance no PC, aí eu volto e termino ele. Por enquanto está injogável. Não tem como. É impossível. Então, vou começar essa nova jornada aqui, né? Insiro um nome. Vou fazer igual de God of the Ring. Sexo feminino, óbvio. Cara, ela é linda. Classe. Cara, esse bandido aqui não tá muito bandido, né? Grande força, brande um pesado machado. Bandido e ladrão não é a mesma coisa. Tipo, definitivamente. Ladrão é bem mais parecido com o que eu gosto. Perna desenvolvida, né? Tem que ter uns colchão, né? Perna desenvolvida. Rosto. Plebeia, fazendeira do Delta. Nobre de Astora. Feiticeira dracônica. Clériga de Trollum. Jubilosa de Catarina. Mano, jubilosa. Ó, viajante do Oriente, gostei. Japinha. Cabelo. Vou pegar o coque. Cor. Castanho. Cinza. Geralmente eu gosto de cabelo prateado nos jogos. São bonitos. Ó. Bonita. Começar? Sim. In the age of ancients, Oh! Final Fantasy the world 17? was 17 não, unformed, 7? shrouded by fog. Nossa, eu tô tão fodido assim. Ai, jogaram um bicho. Esse bagulho de deixar minhas coxas maior me nerfou, eu acho, mano. Tô com um quadril muito largo, mano. Tô muito gostosinho. Aqui vai ter o boss do tutorial, né? Aconteceu? Eu escutei um som de faca e aí. Tá, tem um leque aqui já. Eu quero testar o parry. Foco. Eu preciso de uma cobaia só. Oh! Xiii! Após aparar, contra-ataque. Venha, você vai ser a cobaia. Mano, mal dá pra saber quando eu tô dando parry, velho. Faz um barulhinho mó merda, velho. Está trancado. É, minha chave mestre não serve de nada, é uma merda. Oh shit, look at this motherfucker. Eu acho. O quê? Ah, mano, ele veio me buscar aqui em cima. Posso me mexer?
agora eu que vou começar te atacando. Seu... Demora pra levantar, mano. Fiquei bleeding, se passa. Fácil. Me deu o quê? Cadê sua mãe? Estamos aqui, né? Mundo aberto. Temos como subir na escada. Tem como continuar nessas ruínas do caralho. A porra de um... Caralho, eu sou minúsculo? Ou aquela porra daquele pombo lá do caralho é enorme? Salve, senhor pombo. Você não vai me matar, não, né? Não vai, não, né? Tranquilo, né? Tô só andando por aqui, só andando. Eu vou aprender como é que dá perto aqui. Só esse barulho que é meio cansado, né? De reto. What? Tá bom. Ué, me esqueceu? Me esqueceu. Opa, lembrou? Me esqueceu? Lembrou? Esqueceu? Lembrou? Não. Esse ataque é lixo. Esse ataque é lixo. Lixo. Usa o outro. Me esqueceu. Não tô mais aqui. Tô invisível? Oh! Não tô mais? Vixe, ele bugou, mano. Vixe. Claro. Quando eu pegar o jeito. Ui, não! Ai! Vou sair do lado dessa beira aqui do caralho, né? Ué. Hey, bro, what's up? Quem disse que o Elden Ring é melhor, mano? Esse jogo é... Mano, nenhum personagem em Elden Ring me deu parry, mano. Nenhum, velho. Mano, que raiva! Esse filho da puta que fica segurando o ritmo. Ah, agora ele bateu rápido. Tá bom. Já percebi que mobs desse jogo são bosses, velho. Ai, cai. Ai, mano, ele deu parry de novo. Ai, eu sou lixo. Assim, às vezes eu não preciso nem rodar. Ó, tá ligado? Eu tô ganhando ele no space. Só que ele pula pra trás, né? Meu personagem não pode pular, né? Mas o dele pode. Spacing. Toma. E aí? Toma, tô em choque. Tive que rodar porque em choque. Toma. Nossa, eu dou 9 num hit forte. Tudo isso pra você fazer isso comigo? Filho da puta. Por que que do nada a câmera locou nele? Nossa senhora. Do nada. Mano, eu ia dar um rolamento pra trás, ia ficar mó suave. Aí a câmera locou no bicho, eu rolei a porra da bisa. No começo da história os caras não falam. Os caras mataram todos os dragões, não sei o que. Tô vendo.
Mortinho essa porra aqui. Nice. Não dá pra dar a parry, velho. Toma esse parry. Então, eu não sei. Pergunta pra Ariel, porque, querendo ou não, a gente é mais de boa com horário, né? Ele que é mais pá com horário por conta dos pais dele e tal, tá ligado? Cadê você? Olha ele aí. Olha ele aí. Pegou. Já começou já. A mentira. Lugarzinho bosta. Nunca dá pra dar rolar pra frente nesse jogo? Tipo assim, ou eu sou horrível. Acho que eu... Ah! Acho que eu tô encostando nele, né? Por isso que eu não tô conseguindo... Eu não tô conseguindo fazer o bagulho que eu quero. Oh! Eu morri do quê? Mano, eu morri do quê, velho? Do quê? Tira o pinto da minha cara. Ele tá dois dano, ele dá um dano batendo e um dano... Entendendo. Eu não tomo o dano principal, mas eu tomo algum outro dano. Eu apertei pra rolar de novo no fundo. Eu apertei pra rolar duas vezes. Ele não parece um inimigo. Ah, hello. Oi? You don't look hollow, far from it. I am Soler of Astora. Soler de Astora. Lord of Sunlight. Oh! Now that I am undead, Soler! Aha! So I didn't scare you. O que eu tô achando que vai aparecer um dragão? Ha! Por que será, né? Por que será, né? Vai tomar no cu, velho.